meu nome é Luna e nós somos as Priminhas. Então, solta a vinheta. Então, pessoal, hoje nós estamos com a pessoa especial, convidado especial, que é o nosso primo, Daniel. Oi, eu sou o Daniel, primo dela. E também faz um pouquinho da nossa produção. Mas enfim, gente, hoje a gente vai abrir Slime! slime! Minha é azul. A minha é rosa. E a minha é a amarela neon. Gente, vamos abrir com vocês. A gente nem abriu ainda, então bora lá. Então, gente, já deixa o seu like, não dê nenhum se inscreva aqui no canal, Ative o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. Que coral bonito, hein? Mas enfim, bora lá, chega de enrolação. O vídeo já vai começar. Bom, gente, estamos aqui na mesa e vamos começar com um convidado especial abrindo a slime dele. Vai lá. Ai, é tão gelada. É pegajosa. Lembrando, gente, que a slime é essa aqui, ó. Ai, é muito boa. Põe na mesa pra gente ver melhor. Olha só, gente. E agora, Esté vai abrir a dela. Agora eu vou tirar aqui o plastiquinho, né? Daniel já tinha tirado o plástico, mas ele não tinha tirado da vasilha ainda. É, gente. Que a gente até obedece. Vou tentar fazer uma folha. Não consigo. Bom, gente, tá no momento da minha. Oh, mesmo gelada, mas a minha tá meio morna. Gente, mesmo muito gosmento. Yeah! Gente, vai ser difícil brincar com ela um pouquinho, porque ela é muito gosmenta. Bom, gente, minha mãe vai abrir a dela. Olha, gente, tirei o plástico. Olha só, gente, a slime de Esté grudou na mão dela. E a de Daniel não grudou na mão dele, não. Mas enfim. Será que a minha vai estar mais grudenta que a de Esté? Meu Deus. Olha só, gente, que satisfatório, né? Até agora não grudou. Olha, gente, até que não tá tão grudento. Vamos tirar da vasilha pra ver se fica melhor. Olha. Gente, a gente tá tentando desgrudar de Esté. Olha só. Faz muito clique. E a minha, gente, tem um cheirinho de melancia, ó. Não dá pra vocês sentirem, mas é muito boa. Cheiro. A de Daniel tem cheiro de sabão. É aqui o glitter pra gente botar Nas slimes. na slime deles. E na tua tu não vai querer colocar, não? Só vou botar um pouquinho, gente. Daniel já colocou um pouquinho na dele. Olha só. Cuidado, A gente tem que tomar muito cuidado pra não misturar os slimes, porque a mesa é pequena. Gente, dá pra entrar e picar de coisas pequenas, ainda bem que eu percebia tempo. O dedo de Esté bateu bem na tela, meu Deus. Eu vou ser o primeiro a colocar. Já vou colocar já, gente. Gente, a minha é meio neon. Não sei se dá pra ver, mas enfim. Olha a de Daniel. Daniel, vai se não exagera, depois fica reclamando. É Vai, mistura. muito satisfatório, gente. Gente, eu vou botar um pouquinho, assim tá bom. Nossa. Minha mão fica toda brilhosa, gente. Gente, coloquei glitter, agora eu vou misturar. Olha. Gente, eles me convenceram a botar mais. Daniel me convenceu a botar mais. Olha só, gente. Ih, gente, vou logo pegar aqui. Gente, deixa o like no vídeo, beleza? Gente, olha como a minha tela tá muito bonita. Gente, agora eu não vou colocar muito na minha, que eu tenho medo de endurecer. Eu acho que eu vou colocar mais um pouquinho, porque não tá dando muito pra ver. Mas, ó, a de Esté, a de Daniel. A minha tá mais brilhosa. Verdade. É verdade, tem muito glitter na de Daniel. Não dá muito pra ver por causa da câmera, mas tem muito. Então, pessoal, foi esse o vídeo. Gente, a gente tem guardou. gostado. Olha só, gente. A gente já guardou. Tá cheio. Olha como a minha Esperamos tá que vocês bonita. tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar seu like, se Que não dê nenhum Se inscreva aqui no canal, ative o sininho da notificação Pra não perder nenhum vídeo. E, gente, Tchau. segue a gente lá no Instagram e no TikTok, TikTok. que tá aparecendo aqui na tela. E Ok? é Se isso. inscreva no canal. E se inscreva aqui no nosso canal. Beijão pra todos vocês. Tchau e até o próximo vídeo.